Agora passa muito rápido aqui, né, Matheus? Rapaz, aqui é correndo, hein? Caramba, dá quase na hora do almoço lá para ir no restaurante Cabana. Boa. Mas antes eu quero falar da Martimac, Matheus. Boa. Esses são os produtos da Móveis para escritório. Mas não é só o móvel, né, Matheus? Lá tem poltrona anatômica, banqueta giratória, carteira universitária, conjunto pré-escolar, poltrona do diretor, cadeira do papai, banqueta de boteco com pimenta gosta. Tem gosta tudo. do boteco. Agora, você quer conhecer melhor? Você vai lá no Shopping Avenida Centro, segundo piso, tem um lugar grande lá para você, tem 400 metros lá, você vai conhecer. E sempre tem umas ofertas lá também, viu? Martimac lá no Shopping Avenida Center. Tem uma grande indústria em Maringá que atende todo o Brasil. Um abraço, Queiroz, Cristina, os proprietários lá de Martimac. Abraço e bom ano de 2015, né, Nico? Isso mesmo. Bom, a música... Agora é para encerrar, né, Matão? A música é Indenização. Vamos ver o que é essa indenização. Rio Benedetto. Você está pensando que é o quê? Eu estou pensando... Rapaz, não estou pensando nada. Eu estou meio confuso com essa indenização. Então vamos saber agora. Vamos prestar atenção na moda, então, que o Alcino fez com o Rocha. Vamos ver. Alcino Alves e o Rocha. Eles. Você me mandou embora sem nenhuma explicação. Por isso eu quero, por isso eu quero, por isso eu quero indenização. Por isso eu quero, por isso eu quero, por isso eu quero indenização. Eu perdi todo o meu tempo te amando de paixão. Jogou fora meu carinho, fiquei de cara no chão. Só por eu ser um matuto, meio bruto e durão. Você me trocou por outro, me deixando quase louco. Isso não tem perdão. Você me mandou embora sem nenhuma explicação. Por isso eu quero, por isso eu quero, por isso eu quero indenização. Por isso eu quero, por isso eu quero, por isso eu quero indenização. Você me mandou embora sem nenhuma explicação. Por isso eu quero, por isso eu quero, por isso eu quero indenização. Por isso eu quero, por isso eu quero, por isso eu quero indenização. Todo o dinheiro do mundo para mim não tem valor. Tudo que você me deve tem que pagar com amor. Vou ditar sua sentença, vou impor o seu castigo, pra deixar de ser sacana. 2 vezes por semana vai ter que dormir comigo. Você me mandou embora sem nenhuma explicação. Por isso eu quero, por isso eu quero, por isso eu quero indenização. Por isso eu quero, por isso eu quero, por isso eu quero indenização. Você me mandou embora sem nenhuma explicação. Por isso eu quero, por isso eu quero, por isso eu quero indenização. Por isso eu quero, por isso eu quero, por isso eu quero indenização. Você viu a indenização? Boa essa daí, assim. Essa me larga pra ver. Meu Deus. Vai ter que voltar e dormir comigo toda noite. Alcino Alves e Rocha, nós estamos agradecidos que vocês escolheram o Som da Terra para mostrar em primeira mão parte do novo CD, que é uma obra-prima. Nós agradecidos estamos. E vocês são da casa, são mais de 30 anos que a gente vive junto, trabalhando. Avisar a todos, então, aproveitando o finalzinho, que o nosso telefone é isso aí, 43 9604 2345. Ou então entra no nosso site, mais uma vez. Isso, www.alcinoalvesrocha.com.br. Tem tudo. Obrigado, gente. Fica com Deus. Obrigado. Vamos aplaudir esses homens. Opa! Que especial. Muito bom. Que especial legal, hein? Super Matão, bom. você gosta de sauna?
Gosto. Mas quem não gosta dessa sauna é uma delícia. Onde é que tem sauna aí? Nossa, aqui tem uma sauna aqui em Maringá. O Pimenta falou sarna. Falei, não, sarna eu sei que tem, é sauna. É uma sauna que existe aqui, atrás da catedral, aqui, há 54 anos. Matão, que lugar legal aí, ó. É um lugar que tem tudo ali, Matão. Bacana, né? E se você quiser ser um sócio lá também, é facinho. Olha lá, você vai aproveitar de tudo isso que você está vendo aí, ó. É sauna seca, sauna úmida, salão de festa, sala de musculação também, lá também, fazer ginástica, perder barriga. Ó, eu já não tenho mais barriga, sumiu já a barriga. Mas é uma delícia, só que o cara vai lá no bar depois e enche a cara de novo, né? Faz igual de ser os caras de mato, o Nivaldo da Casa do Guardanapo também, ó. Igual o Dirceu, viu? Os dois igual, viu? Muito bem. Você quer ir lá, você liga nesse telefone, viu? 32 22 85 17. É facinho para você encontrar lá, viu? É ali atrás da catedral. E só que você tem que ligar. Todos os dias aberto, viu, Marcelo? Das 4 às 10. Das 4 às 10 da noite. Fala Caju. Muito bem. Beleza? Bom, vou cantar então. Vai cantar. Eu ia falar do CD do Nico Pimenta e Carvalho, mas o CD é tão bom que acho que roubaram daqui, viu, cara? Roubaram o CD, mas são 18 músicas muito bonitas. Vai na garganta mesmo, Pimenta? Claro, ué. Tem que sair e cantar na garganta. Pra quem que ele manda? E pra gente boa, Márcia, e pro esposo dela, pra Alice, lá de Guaraçu, Vila Rural. Será-lhe calçado, ó, me deram um sapato outro, mas muito lindo, hein? Como é que é o nome? Será-lhe calçado. Será-lhe calçado. E vai buscar mais um lá pelo Unimed, vai buscar tudo. André, um abraço pra você. Vamos cantar. Vamos lá. Esse quarteto Nico Pimenta, mais o Matias, mais o Carvalho Bombeiro e a nossa linda Daiane do outro lado, para enfeitar um pouco, porque aqui no meio tá meio feio. E do lado de cá, para enfeitar do lado de cá, a música Amor e Saudade. Vamos lá. Que vive em meus braços e chora comigo. O pranto que cai dos meus olhos se estende em você. Viola que chora sentida encostada em meu peito. Viola, você é a luz desse meu viver. Viola, vamos segurar esta nossa bandeira, levar as canções até o povo do nosso interior, matar a saudade de muitos que ainda te esperam. Mostre, viola sentida, seu grande valor. Perdemos nossa majestade e o rei do pagode, querido por todo o Brasil, nosso grande violeiro. Foi ele que nos inspirou a tocar a viola, a nossa eterna saudade, Albion Carneiro. Viola, quantas emoções já tivemos na vida, quantos momentos felizes passei a seu lado. Viola, você já reside dentro do meu peito. Vamos, viola, mostrar o seu ponteado.
você não desafinou, eu vou bater palma. Obrigado, Matão, em cima da hora. Obrigado, gente. Nós estamos no final do programa. Vamos agradecer os nossos patrocinadores, a você de longe, a você de perto, a esta equipe maravilhosa da RIC TV Record, aos artistas que aqui vieram hoje fazer o programa, essa equipe e essa linda, querida Daiane, obrigado. Olá! Bom, lembrando que daqui a pouco, almoço lá no Restaurante Cabana. Não tem mais tempo? Um abraço, gente, e até domingo, se Deus quiser. Tchau.